Können wir reden ein bisschen mehr? Vamos falar um pouco mais sobre nutrição, sobre um estilo de vida alternativo. Vamos fazer um resumo da série antes que cheguemos lá. Consumo de carne, temos essas nações aqui e a sua correlação, os índices de cada país, de câncer do cólon, câncer do intestino grosso. Temos aqui uma relação bem definida. A Nova Zelândia é o país que está em situação mais lamentável. A proteína animal e o câncer da glândula linfática, nós já discutimos tudo isso. Nós já falamos sobre como se tratam os animais hoje em dia e vimos que doenças como a osteoporose e assim por diante são causadas por excesso de proteína animal. Aqui está um experimento que nós mesmos conduzimos com ovelhas que ficaram com pernas tortas. Concluímos que isso vem da alimentação, excesso de proteína animal. E ninguém acreditou em nós. Aqui está uma ovelha com pernas normais, depois começaram a entortar, aqui elas estão totalmente tortas, não conseguia nem mais andar desse jeito. E essa foi alimentada do jeito que a indústria alimenta os animais. E nós constatamos que o problema, de fato, é a proteína animal. Por exemplo, aqui, nós vemos que quanto mais proteína animal estiver na alimentação, na dieta, tanto pior a proporção cálcio-fosfato. A concentração de cálcio tem um declínio dramático no osso, na mesma proporção da proteína animal que nós demos à criatura. Aqui nós também vimos que a perda de cálcio, à medida que era quase o triplo quando demos proteína animal em comparação com proteína vegetal na alimentação. Então, outra coisa interessante, a densidade do osso era menor quando demos alimentação vegetal do que animal. E nós não esperávamos isso, mas o contrário. Quando chegamos à deformidade, o índice é bem maior em alimentação animal do que na vegetal. E nós sabemos hoje que a densidade não é um bom indicador para a força do osso. Por exemplo, chumbo é muito mais denso do que o aço, mas bem mais fraco. Portanto, a densidade não é um bom indicador. O melhor seria a proporção cálcio-fosfato. E com proteína animal na alimentação, nós chegamos a uma proporção excelente e uma proporção fraca quando demos proteína animal. Assim concluímos que a proteína animal é problemática. Aqui nós comparamos parâmetros histológicos, essa é a melhor imagem, com 12% de proteína vegetal, um excelente perfil no osso da perna. Pouco pior ainda quando chegamos a 3% de acréscimo de proteína animal, pior ainda com 5%, pior ainda com 8%, e muito melhor quando 8% de proteína vegetal é acrescentada. O problema sempre foi proteína animal. E seja agora esse experimento feito com uma ovelha, ou com uma galinha, seja com um coelho, seja com um rato, um cachorro ou um gato, é sempre o mesmo resultado. A fisiologia não muda se o animal é reconhecido como carnívoro ou não. Nós vimos que existem problemas na cadeia alimentar que antes não existiam, como venenos, dioxinas e etc. na alimentação, resistência a antibióticos, nós já discutimos isso. São problemas gigantes. Nós vimos na palestra anterior que isso vem da fazenda, como eles lidaram com os produtos animais. Nós também discutimos o aumento na proporção das toxinas nos diferentes níveis aqui da cadeia alimentar. Nós, por exemplo, vimos DDT, praticamente a concentração 0, depois 0.04, 0.5. Chegamos a 2 partes por milhão de concentração. Um aumento dramático também aqui nos peixes. Aumenta e vai aumentando
com o fator 100, e outra vez, e mais uma vez, de forma que no final, nas camadas mais superiores, temos níveis tão altos de concentração de venenos que seu consumo se torna altamente problemático. Nós já falamos sobre isso, por exemplo, os venenos que são usados para manter o casco dos barcos livres de cracas e outros organismos que crescem ali. Se utilizam toxinas com tributis, vimos que esses químicos, quando estão na gordura, são inofensivos, mas quando saem da gordura e entram no sangue, então há uma ativação, por assim dizer, e isso afeta o sistema imunológico. E assim a humanidade fica enferma com doenças secundárias que vêm desses venenos. Especialmente em produtos animais, esse problema se torna preocupante. Nós comparamos aqui produtos animais, o peixe com a carne bovina e com outros tipos de peixes e vimos que o colesterol permanece sendo um problema. Também falamos sobre o problema das gorduras, ácido linoleico e alfa-linolênico. E nós vimos que as gorduras ômega também estão presentes nas plantas, em algumas variedades de legumes e frutas, e claro, especialmente em nozes, em leguminosas, na noz de nogueira e na linhaça. Então, os mitos que são contados aí fora, que nós podemos obter certos nutrientes somente de produtos animais, um atrás do outro, nós desmascaramos esses mitos. Então, nós também falamos sobre vírus, que hoje em dia são muito mais problemáticos que antigamente, porque cruzam a barreira das espécies. Nós discutimos vírus em pássaros, também vírus da febre aftosa e semelhantes. E aqui está a prova que o mundo sabe que destruir isso é melhor que consumir esses produtos. E a pergunta é, será que o homem pode se alimentar só de vegetais? Naturalmente, isso enfrenta resistência de muitos lugares, dizendo que é impossível. A maior parte do mundo animal, como é que se alimenta? De plantas. A maior parte do reino animal. Hoje, a aparência de uma pirâmide alimentar já é bem diferente que antigamente. Hoje, os produtos animais estão bem lá em cima, em algum lugar, bem escondidos, que quer dizer que devemos consumi-los pouco. Antigamente, o prato era dividido simplesmente em quatro. Um quarto era alimentos cárneos, carne. Um quarto, laticínios. Um quarto era cereais e leguminosas e esse tipo de coisa. E um quarto, frutas e legumes. Hoje sabemos que isso não é verdade. A aparência deveria ser mais assim. Agora, essa pirâmide é uma versão bem secular, que mostra que a maior parte deveria vir do nível inferior do reino vegetal. E se eles continuarem aprendendo mais um pouco, finalmente tudo que é animal vai sumir daqui, dessa pirâmide. Será que eu ainda assim vou poder continuar ativo ou eu vou ser um semi-cadáver se eu me alimentar assim? O mundo diz, ah, vocês vão ser fracos, não vão conseguir se mexer. Hoje sabemos que isso não é verdade. Isso não é verdade. Os hunzas, por exemplo, se alimentam, ou pelo menos no passado se alimentavam quase que exclusivamente de uma dieta vegetariana, estrita ou vegana, e eram as pessoas mais saudáveis do mundo. A maioria alcançava idades que superavam 100 anos, não conheciam enfermidades secundárias da civilização. Um homem de 80 anos ainda costumava caçar mulheres como um de 20 anos. Então era problemático visitar esse lugar. Aspecto de saúde de uma dieta vegetariana estrita, será que se pode ser saudável, pode se alimentar assim e ter energia suficiente? Quem sabe vocês se lembram, eu perguntei aqui para vocês, quem aqui gosta de assistir esporte, Wimbledon e assim por diante? Antigamente, consumiam muitos produtos animais no seu preparo. Já depois, não.
Somente carboidratos, produtos vegetais. Esta era a alimentação. Antigamente, entre os sets, se bebia Coca-Cola. Você pensava que isso providenciava energia rápida, mas depois você percebeu que, depois de um certo tempo, não há mais nenhuma energia. Portanto, a Coca-Cola foi descartada. O que veio depois? Vieram as bebidas energéticas, então todo mundo tinha as bebidas energéticas ali, bebendo, e depois de um certo tempo perceberam que, opa, isso também gera problemas. Algumas pessoas ficavam com diarreia, isso e aquilo, e não, por favor. E hoje em Wimbledon, o que é usado entre os sets? Água, e para energia, o que usam? Uma banana. Hoje é a vez da banana, isso. Portanto, progressos, aspecto de saúde. Portanto, os campeões, de fato, são vegetarianos. E os próprios jornais sabem, vegetarianos vivem mais e melhor. Isso é um fato, você pode reclamar quanto quiser, isso é um fato. Resistência. Quando o assunto é resistência, quando há uma dieta rica em proteína e rica em gordura, ou seja, onívora, a resistência é de quase uma hora. Depois aqui, uma dieta com menos carne, menos gordura, já aumentou. E a dieta vegetariana estrita, rica em carboidratos, tem um índice maior de resistência. Os grandes esportistas hoje em dia têm que ter alimentação vegetariana. Pessoas muito inteligentes do passado tiveram alimentação vegetariana. Einstein, Bernhard Shaw, Wilhelm Busch, os comediantes também. E o que dizer aqui da Linda McCartney? Ela morreu, ela era jovem quando morreu. E ela era vegetariana. E ela também publicou livros de receitas, e aí se percebeu que tudo era frito em óleo. Em óleo de girassol. Isso, como nós já vimos, é cancerígeno. Então você não pode dizer, ah, eu sou vegetariano, então eu sou saudável. Não, você tem que ter o pacote inteiro. Saber o que, como, quando, e assim por diante. E as mulheres bonitas também são vegetarianas. E esportistas, maratonistas, têm maior resistência também. Têm uma potência animal movida a vegetal. Se você quer ser bom no esporte, ter mais resistência, aguentar mais, você vai ter que fazer mudanças para poder jogar alguns anos a mais. Boris Becker teve que fazer a mesma coisa, teve que mudar. Aqui nós vemos a pressão sanguínea de onívoros normais, a pressão aumenta e continua aumentando com certa idade. Já com os vegetarianos, ela diminui. Portanto, a diferença é grande. Com mulheres é um pouco diferente, mas a diferença também é grande. Esses aqui são ovo-lacto-vegetarianos, então os vegetarianos estritos ficariam mais abaixo ainda. E pressão sanguínea inferior não quer dizer necessariamente que você é um frangote e desmaia fácil. Pressão sanguínea baixa também pode significar que os vasos sanguíneos são elásticos ainda. Depende. E essas são as circunstâncias mais não higiênicas em que você pode comprar legumes, tudo um pouco sujo e poluído. Aqui temos um vendedor de pães na rua. Não sei tudo que está lá em cima do pão. Essa foto mostra um açougueiro, a carne pendurada ao sol, exposta às moscas e tudo. E a pergunta é, se você escolhe as circunstâncias mais impossíveis, qual alimentação é a mais segura? A planta, você pode lavá-la, aí pelo menos você tem esperança. Mas e nesse caso, o que você quer fazer? Nada. Na pior das situações, é sempre mais seguro ter uma alimentação vegetariana. Esse homem eu já mostrei em minhas palestras. Eu não sei se vocês conseguem enxergar a expressão surpresa do seu rosto, porque ele quis vender para mim essas galinhas. E ele não entendia por que eu não queria ficar com as galinhas.
E como eu tinha tempo, eu comecei a negociar com ele, negociar pela galinha. Mas na verdade, eu não me importava se eu afinal iria ficar com a galinha ou não. E consegui negociar até que chegasse num preço de quase zero. Finalmente ele me deu a galinha e disse, vai lá, leva. Então eu disse para ele, eu não vou comer. Essa foi a sua expressão. O pobre homem. Mas nós temos uma boa amizade, um estilo de vida vegetariano estrito. A maioria pensa que essa é a aparência dos vegetarianos. E sabe do que? A maioria talvez tenha razão. Talvez essa é a aparência de alguns. Mas não é preciso se você é vegetariano estrito. American Journal of Clinical Nutrition. Vegetarianos, tanto ovo-lacto como estritos e onívoros que comiam alimentos integrais, demonstraram ter consumo adequado da maioria dos nutrientes e foram exemplares em questões de equilíbrio, variedade e moderação em comparação com os onívoros convencionais. Ou seja, você vai conseguir todas as vantagens seguindo a dieta vegetariana estrita. Mas, sempre há uma advertência, vegetarianos estritos, vocês não vão conseguir suficiente ferro. Você não vai conseguir suficiente B12 ou vitamina D. Essa é a advertência. É verdade ou não? Não, não é verdade. Antigamente se cria que o ferro tinha que ser conseguido do hemoferro, ou seja, o hemoferro assim como nos produtos animais. Bem, então um elefante e um veado e todos esses seres que só comem vegetais, deveriam ter grandes problemas em seu sangue, sim ou não? Mas todos têm um bom sangue. Eles não comem hemoferro. Então se constatou que quando o ser humano consegue isso de fontes inorgânicas, é significativamente melhor quando é ingerido com vitamina C. E uma alimentação vegetariana estrita, via de regra, tem muita vitamina C. B12, outro problema, nós já vamos falar sobre isso. Vitamina D tem que ver com o sol e muitos produtos cárneos também têm carência de vitamina D. Por exemplo, os laticínios têm pouca vitamina D. E em regiões onde há pouco sol, então você vai ter que ter um substituto, ingerir um complemento alimentar. Você tem que ser sábio, escolher a alimentação para que receba todos os nutrientes. Agora vamos falar sobre a vitamina B12. Essa é a acidez no estômago. Quanto menor o pH, ou seja, quanto mais ácido, menos bactérias você vai ter no estômago. E quanto mais alcalino, tanto mais é um ambiente propício para a flora bacteriana. Agora, um onívoro, que come de tudo, inclusive carne, geralmente tem um pH entre 1 e 3. E é também por isso que eles têm que ficar comprando remédios contra a acidez constantemente. Enquanto que um vegetariano tem um pH muito mais alcalino, um vegetariano estrito, na verdade, nunca deveria ter um pH abaixo de 4,5. Quer dizer que tem sempre mais bactérias no estômago que um não vegetariano. E são as bactérias que produzem vitamina B12. Aqui na boca. Nós fizemos testes no Instituto de Saúde. As pessoas entravam e nós medíamos o pH da saliva. E esses que entravam, que consumiam carne, todos eles tinham saliva ácida. Todos. E aqui e ali, alguns que tinham saliva mais alcalina, que é o ideal. E esses sempre eram vegetarianos. Vegetarianos. Então, quando você é vegetariano estrito, as bactérias se proliferam mais e produzem mais vitamina B12. No estômago, o pH geralmente não desce abaixo de 4,5, e quando o bolo alimentar continua para o duodeno, o vegetariano não está aqui embaixo, mas já bem mais em cima, e o decurso do gráfico passa aqui, no nível bem superior. Ou seja, a concentração de bactérias que produzem B12 é muito maior. A vitamina B12 não deveria impor nenhum problema. Se alguém anda muito estressado, com problema dos nervos, então a B12 se torna um problema não somente para vegetarianos, mas para todos. Então, se você se preocupa, pode ingerir um complemento de B12. Então, o problema está solucionado.
Minerais, essa é outra história. Hoje em dia, muitas terras onde se cultiva são pobres em minerais. Os fazendeiros geralmente restituem quantos minerais à terra? Geralmente 5. Agora uma planta consegue crescer bem com 5 minerais. A sua aparência é boa, mas já não é mais de fato boa. Agora vocês aqui não deveriam ter muito problema porque a água de vocês provém das geleiras, certo? Tem uma aparência, digamos, mais leitosa. Eu observei aqui o jeito que ela desce, realmente leitosa. São minerais que são lavados da rocha. Você tem uma boa água no que diz respeito a isso. Mas as plantas, na verdade, deveriam ter 84 minerais ou substâncias. E nós só conseguimos isso com processamento orgânico. Mas você também pode conseguir plantas de muitas regiões e, afinal de contas, você deveria ter todos os minerais. Minerais é algo que talvez vocês tenham que cuidar. Já vitaminas, a planta pode produzi-las por fotossíntese. Ela não tem que absorvê-lo do seu arredor. Vitaminas, via de regra, não deveriam impor nenhum problema. Minerais. Use um sal que contém também os 84 minerais. Em outras palavras, sal marinho, não refinado, ou do Himalaia. No sal refinado, eles retiraram tudo, mandaram tudo para a indústria, e quantos elementos sobraram? 2. Aí eles ficam com consciência pesada, acrescentam mais um, qual que é? Iodo, então nós temos 3. Isso não é sal, isso é veneno. Jogue fora isso. E faça um teste, coloque um sal convencional sobre a língua e veja quanto tempo você consegue aguentar. E coloque sal marinho integral sobre a língua e vai conseguir suportar bem mais tempo. O sabor também é bem melhor e rende mais. É muito melhor o sal marinho não refinado ou do Himalaia com 84 substâncias que 2 venenos e um deles ainda explosivo serem inseridos no estômago. Nós precisamos de todos os 84 elementos, vitaminas e minerais trabalham em sincronia, ou seja, vitamina E e D e assim por diante, precisam de zinco e selênio e cálcio e fósforo, sempre há um equilíbrio no corpo. Interações de vitaminas. As vitaminas têm que trabalhar em cooperação, não adianta ter uma alimentação que seja unilateral. Precisamos de uma alimentação equilibrada que contenha todas essas substâncias em si. Nós temos minerais e elementos raros, o traço, eles também trabalham em harmonia e são necessários para a atividade enzimática. Nós queremos ter bons minerais, portanto faça a transição para o sal marinho não refinado ou do Himalaia e consiga plantas de lugares diferentes para que vocês tenham a certeza que haja todas as substâncias ou, se possível, comida orgânica. Se for muito cara, então um cardápio bem variado faça necessário. A agricultura orgânica, na verdade, é uma coisa muito bacana se for bem feita. Veja só, o que acontece num cultivo convencional? 5 elementos é que são devolvidos em forma solúvel à terra. Solúvel, ou seja, fosfato, cálcio, magnésio e assim por diante. Sódio, são acrescentados de forma solúvel. Quando chove ou é regado, então isso desce ali e fica ali numa camada superior. Temos uma camada e a parte mais superior da terra fica estéril. As bactérias morrem ali e as plantas têm que constantemente ser supridas com esses minerais regularmente para que cresçam. É assim que funciona em um cultivo convencional. A terra também é arada para que seja revolvida. 180 graus. Quer dizer, as bactérias anaeróbicas que estavam embaixo agora ficam em cima. E as aeróbicas que estavam em cima acabam lá embaixo. Ou seja, todas elas morrem. Ou têm que se adaptar, trocar.
Na verdade, somente se deveria revolver e trabalhar a camada mais em cima, com um instrumento rotativo, alguma coisa assim. Tome o exemplo de uma floresta, por exemplo. Quem é que fica arando a floresta? Ninguém. As folhas caem, ficam sobre a terra, e como é que as folhas chegam lá embaixo? Minhocas e insetos levam esse material lá para baixo. Material orgânico penetra na terra, as minhocas, e assim também entra o oxigênio, e há uma profundidade muito maior para bactérias aeróbicas. Isso em primeiro lugar. Em segundo, já que agora temos material orgânico na terra, o que, que também consegue viver na terra para processar esse material orgânico? Bactérias. As bactérias estão na terra e utilizam a matéria orgânica. As bactérias produzem ácido. E o ácido dissolve as rochas. E a rocha contém quantos elementos? 84 elementos. E esses elementos, então, são colocados à disposição da planta na proporção em que ela o necessita. À medida que as bactérias trabalham, os minerais estão ali disponíveis para as plantas. E quando chove, será que os minerais são lavados? Não, por que não? Porque está nessas rochas, nesses grãos de areia. E esses não são solúveis na água. Então, a água não lava isso aí para longe. As bactérias continuam trabalhando depois da chuva, da mesma forma que antes. Então, os minerais continuam sendo liberados. Uma presença constante de minerais, 84. Isso é cultura orgânica. Nós podemos ajudar a terra acrescentando rocha e fosfatos, que contém todos os minerais, só que sendo rico em fosfato, ou uma rocha calcária, um calcário. Esse é rico em cálcio. Acrescente os dois fazem uma reação, assim como fermento. A terra depois fica bem fofinha, você pode pegar um bastão e enfiar na terra sem problemas. Isso é agricultura orgânica. Orgânica significa eu conservo a minha terra, o meu meio, feliz e contente, com muitas bactérias e minhocas e assim por diante na terra. E então, a minha planta fica feliz porque consegue extrair todos os minerais da terra. Esse é o princípio. Muito bem. Se eu não faço isso, só acrescento 5 elementos, então as minhas bactérias morrem, eu tenho que constantemente ficar alimentando minha planta, a planta só absorve o que dou para ela, e só contém 5 elementos. Miserável planta. A aparência pode ser boa, pode ficar grande, mas é miserável. Como é que eu sei disso? Vocês já pegaram uma maçã e a deixaram na prateleira? Ela fica secando e secando, e finalmente ela fica assim uma fruta michuruca, enrugada. Mas o sabor ainda é bom. Já viram isso? Isso acontece quando é orgânica e tem 84 elementos. Mas quando a maçã vem de um cultivo convencional, moderno, o que acontece com a maçã? Ela apodrece, rapidinho. Se uma coisa apodrece, é um indício de falta de minerais nesta planta. E assim você pode ver o que é bom e o que não é bom. Até numa melancia ou no melão, os melões hoje em dia são sem esperança, ficam podres antes de ficarem maduros, não é verdade? O melão deveria encolher como se fosse uma uva seca, se tivesse 84 substâncias. As bactérias que apodrecem a fruta, os fungos ali, não podem surgir e sobreviver com 84 substâncias. Nós precisamos de 84 substâncias. O melhor, o ideal seria se todo mundo fizesse o quê? Cultivasse isso por si mesmo. Seria bom, seria gostoso. Eu plantei umas plantas com método orgânico no meu jardim, não era maior do que a plataforma aqui. Eu tinha 6 plantas de tomate, minha gente, a igreja inteira não sabia o que fazer com tantos tomates. 6 mudas, não acabava, eu tinha que constantemente ficar dando. Repolho, repolho chinês, em geral, é desse tamanho e dessa altura. Em nossa casa, o repolho era tão grande que 2 pessoas de nós podiam fazer assim, abraçá-lo. Desse tamanho. Isso era uma coisa bonita de ver.
Mas bem, eu não paro em casa, então eu tenho que ficar sonhando com isso. E também nos dizem que nós temos falta de zinco na terra. E não conseguimos as plantas. Isso não é verdade. Aqui estão os índices em produtos animais. Quando vemos a relação nos grãos, alguns têm muito. Nos cereais, assim como no trigo e também nos legumes, há bastante zinco. Há muitos mitos na alimentação. Vitaminas, esse é outro assunto. As vitaminas são produzidas por fotossíntese. E se nós temos uma boa alimentação, podemos conseguir tudo dos vegetais. Hoje em dia se diz que nós temos que conseguir tantos suplementos. Pessoalmente, eu acredito que nós simplesmente estamos comprando urina cara. E quando você fica grávida, vai precisar de mais substâncias? Bem, então você come um pouco mais. É uma solução simples. Portanto, algumas dicas gerais aqui para você. Use muitas frutas, grãos, nozes, sementes, legumes e vegetais em sua dieta. Então, basta. Só isso. Em segundo lugar, precisamos de alimentos mais alcalinos, ou melhor, alcalinizantes, que acidificantes. Se você faz o primeiro, o segundo é automático, resolvido. Então, na verdade, só tem uma regra até agora. E então, deveríamos evitar a formação de ácido, escolhendo a combinação correta de alimentos. É isso, ou seja, dois. Na maioria das organizações de saúde, há prescrições que são tantas que não se pode escrever sobre essa parede aqui, a quantidade. Então, se ele não se pode fazer isso, não pode fazer aquilo, não fazer desse jeito e não aquilo outro, não comer isso que cresce sobre a terra, com aquilo lá que cresce debaixo da terra, não se pode comer o que aqui está fora de época e que ali está em época, não comer o que é cinza com o que é preto e não sei o que mais lá. Você vai ficar louco. O que é que sobra para comer? Nada. Na verdade, se resume aqui a duas pequenas regras. Grande variedade e cuidado com esta combinação aqui. Nós precisamos de riqueza de carboidratos na alimentação. Na alimentação, menos gordura, menos proteína. Lógico. Se eu sou um palito, mais gordura. Se eu tenho um metabolismo maior, mais gordura. É assim que eu mantenho o controle do meu peso. A minha esposa tem a tendência de ser um palito. Eu estou na idade em que a barriguinha tende a crescer mais do que deveria. Então eu como a mesma coisa, só que menos gordura que ela. Muito fácil. Assim ela mantém o seu peso e eu o meu, e não há problema. É com essas alavancas que se brinca. Acidificante, alcalinizante, o que significa isso? É muito simples. Alimentos de origem animal, como bacon, bife, frango, ovos, caranguejo, peixe e tudo isso aí, isto é altamente acidificante. Isso some na alimentação vegetariana. Médios são os legumes, como centeio, lentilhas, amendoim, aveia, arroz, trigo, noz do Pará, noz de Nogueira e o queijo, esses são mais ou menos acidificantes. Algumas frutas e legumes também são levemente acidificantes, como por exemplo ameixas, esse tipo de frutinha. E algumas pessoas então dirão, bem, então eu não vou mais comer ameixa, mas isso não faz sentido. É tão pouco acidificante. E a ameixa tem mais antioxidantes que quase qualquer outra fruta no mundo. Só fica abaixo do morango. Pode comer tranquilo a ameixa, mas cuide para que você coma também outras frutas e legumes e assim por diante. Porque todas as frutas, exceto essas duas, são alcalinizantes. Todos os legumes são alcalinizantes. Frutas, legumes, nozes, seja amêndoa, castanha portuguesa ou coco, são alcalinizantes. Também os grãos, que têm formato de um rim, são todos alcalinos. Também o feijão soja é alcalinizante.
E alguns grãos também são um pouco alcalinizantes, como o painço e o sorgo, são alcalinos. Agora, quando você está doente, tem dores ou artrite, alguma coisa aqui que dói, então você faz o quê? Escolhe alimentos mais alcalinizantes. Então, coma painço. Escolha a alimentação e os tipos de cereais que têm efeito alcalino. E assim se pode amenizar esses problemas. Se você é vegetariano, portanto, coma muitas verduras, muitas frutas e o problema já está resolvido. Não é o sabor que define se finalmente vai ser acidificante ou alcalinizante, mas são os minerais. Portanto, os minerais acidificantes são fósforo, e é necessário, preciso para a alimentação. Enxofre, temos aqui silício, cloro, flúor, iodo. Esses são os acidificantes. Por outro lado, o potássio, sódio, cálcio, magnésio, ferro e o manganês, esses são os alcalinizantes. Por exemplo, um limão. Na boca é muito ácido, mas ele é o quê? Alcalinizante. Porque depois do processo, os minerais o tornam alcalino. Muito bem, cardápio para adultos vegetarianos estritos. Se você consome o suficiente leguminosas, nozes, sementes, e legumes, e frutas, e cereais, tudo isso aí na alimentação, você não precisa se preocupar. Para crianças, uma dica aqui, não escolha aquilo que é rico em água. Uma papinha, por exemplo. Não, uma papinha é bom, mas, digamos, que papinha agora? Corn. O que é corn? Milho. O milho absorve 6 partes de água para 1 parte de milho. A proporção de 6 a 1. A farinha de milho é usada para engrossar molhos, não é verdade? As pessoas ficam sempre admiradas porque tem um pote assim de molho, pega uma colher de maisena e a coisa engrossa. O que aconteceu aqui? É como um milagre, não é? Porque a maisena absorve 6 partes de água. Então, se eu dou para minha criança uma papinha de milho para o café da manhã, eu acabo lhe dando 6 partes de água para 1 parte de milho. Faz sentido? Se lhe dou aveia como papinha, 2 partes e meia de água em proporção ao sólido. Ou seja, bem melhor. Se eu lhe dou muesli, melhor ainda. A criança acaba recebendo como substância seca. Melhor ainda. Ou seja, para crianças pequenas, dê-lhe alimentos ricos em energia, não só água. Nós costumamos dizer, coma a sua fruta, depois você pode comer aqui a comida principal, rica em proteína. Coma primeiro a fruta e verdura, depois isso. Mas essa é a lógica adulta. Frutas e verduras têm 90% de água. A criança tem que se alimentar da água, então? Porque nós facilmente engordamos, então a gente quer a fruta e verdura primeiro. A criança automaticamente quer comer o quê? A substância. Sim, deixa a criança comer isso, ok, coma isso, mas aqui um pouquinho disso, aqui, disso aqui também. É só mudar ali o arranjo no seu prato. É a única diferença. Então seria vantajoso você ter um bom liquidificador, porque se quer fazer um molho de nozes e coisas parecidas, e você não quer ter pedacinhos de nozes na boca, dá vontade de cuspir, porque um patê é bem suave, é isso que é gostoso no patê. Você coloca isso na boca, faz um pouquinho de cócegas e desce automaticamente, não é verdade? É assim que o mousse também tem que ser na dieta vegetariana estrita. Você pega castanha de caju, alguma coisa parecida, o processa no liquidificador que tritura tudo, você acaba tendo um patê ou mousse fantástico, que não somente é mais saudável, mas também o sabor é muito melhor. As pessoas sempre dizem, mas isso é muito caro para mim. Eu não consigo comprar essas castanhas, é muito caro. Vem cá, vamos fazer uma comparação entre a castanha e a galinha. Quando a gente compra uma galinha, o que, que custa uma galinha aqui nesse país? 2 euros, ok. Uma galinha média tem 1,5 kg, então 1,5 euro, digamos, por quilo.
de galinha. Muito bem, quanto dessa galinha é osso? Mais que a metade desse peso é osso. Então qual que é o preço agora da galinha? Mais que 3 euros por quilo. Continuemos. Quanto da carne dessa galinha constitui-se de água? 70%. Então mais 2 trechos, acrescente aí. Então a galinha já está custando 5 ou 6 euros por quilo. Sem contar a água. Então as castanhas não são tão caras mais. E não tem os problemas, não tem os vírus, não tem isso, aquilo. Portanto, não é tão mais caro. Se usa pouco, mas com juízo. Assim você vai precisar de um liquidificador, uma boa panela. Bem, se você consegue cereais integrais bem moídos, então também você pode conseguir um moinho e assim por diante. Você pode realizar o sonho de sua vida com uma nova cozinha, se você quiser. Mas você pode pegar uma panela velha e pronto. Também funciona. Não tem que ser complicado. Combinações. Todos os grãos, todos os legumes, todas as nozes e sementes são digeridas em um pouco mais de 4 horas. Todos. Um pedaço de carne, mais de 6 horas. Um pedaço de queijo, mais que 10 horas. Muito bem. Frutas, em menos de 3, ou um pouco mais de 3 horas. Pronto. Enquanto que legumes e verduras duram um pouco mais, porque tem paredes celulares mais grossas e dura mais que os cereais. Portanto, se eu como cereais e leguminosas junto com frutas, a diferença de tempo não é muito grande. O legume dura um pouco mais, mas é bem digerível com o outro. Se eu como frutas junto com alguma coisa aqui do meio, a diferença não é muito grande. Eles aguentam um ao outro relativamente bem, não há problema. Mas se na mesma refeição eu como frutas e verduras, então o que acontece? Então essa diferença de tempo é muito grande e começa a fermentar. E esse é o problema. Então eu formo ácidos graxos e produtos da fermentação mais do que carboidratos simples. Então tente não comer frutas e verduras na mesma refeição. Seria uma boa regra, especialmente para aquelas pessoas que têm a doença da gota e do gênero. Mas isso não é uma lei dos médios e dos persas. Ok? Então não faça disso uma religião. É vantajoso. Se eu quero comer uma sobremesa, e eu, para o almoço, comi, digamos, alguma verdura, alguma coisa aqui do meio. Bem, se eu agora comer uma fruta, eu vou misturar isso no meu estômago. Então faça um pudim de algum tipo de cereal, um pedaço de bolo com noz, alguma coisa assim, para a sobremesa. E aqui, se você comeu frutas, então você não vai querer nenhuma sobremesa. A refeição inteira já foi uma sobremeza, para assim dizer. Ou seja, o que for, mas cuide disso. Então temos algumas coisas neutras, que são ricas em gordura, como abacate, os que têm muitos minerais, mas não muitos nutrientes, por outro lado, como brotos e saladas e tomates. Tudo isso você pode comer, tanto com frutas como com verduras. Você pode realmente fazer muitas combinações, comer pão com frutas, com patês, e brotos de leguminosas e assim por diante. Comer tudo misturado, não tem nenhum problema. Ou comer leguminosas e brotos e tudo que você pensar, assados, comer tudo isso junto com legumes, não tem problema. Ou com todos esses juntos. Portanto, a combinação de grãos com verduras ou legumes deveriam ser combinados, não necessariamente na mesma refeição, mas em um período de 24 horas. Assim, se você comer aveia em floco junto com feijão soja, que combinação nós temos? Cereais e leguminosas.
Proteína integral. Problema resolvido. Creme de amendoim com pão. Ou qualquer patê de alguma leguminosa com pão. Problema resolvido. Então não é muito complicado. É muito simples comer decentemente. Grãos, nozes, sementes, frutas e vegetais, todas essas coisas na alimentação. Na África, como eu já disse, leguminosas, cereais. Essa é a base, junto com legumes e frutas. As pessoas não tinham doenças secundárias. Então, falemos dos integrais. Isso é muito importante. Esse é um ponto bem importante. O que, que há numa planta na íntegra? Em primeiro lugar, cada parte na planta que é integral, por menor que seja, cada nutriente que a planta contém, por menor que seja a sua concentração, juntas, essas substâncias têm muito mais força nutricional. Por exemplo, uma xícara de repolho verde cozido contém 50 mg de vitamina C e 13 unidades internacionais de vitamina E. Isso, na verdade, não é muito. Enquanto que o potencial antioxidante de uma xícara de repolho verde é igual a 800 mg de vitamina C e 1.100 unidades de vitamina E. Então, quando eu meço, parece não haver nada. Mas se eu como como repolho integral, tem esse efeito. Então, integral, sem nenhum tipo de refinamento, pão branco, ou refinados em geral, onde removemos uma parte, não é alimentação saudável. Use alimentos integrais. Em outras palavras, nozes. Será que isso quer dizer agora que as nozes têm que ser comidas na forma exata em que aparecem lá? Sim ou não? Não. Você pode triturá-las, você pode fazer panquecas, você pode colocá-las no liquidificador e fazer um patê. Enquanto tudo o que antes estava lá continuar lá dentro, é integral. Você pode brincar com isso, modificá-lo, mas não refiná-lo. Tirar aquilo que estava lá antes. Por exemplo, aqui, frutas e verduras sempre são integrais. Quando o quê? Quando todos os minerais estiveram lá dentro. Esse é o ponto decisivo. Será que os minerais estão lá dentro ou não? Se você não estiver seguro, então coma muitas variedades. Hoje, felizmente, está se referindo a esse aspecto, porque, na verdade, é uma lástima, mas para esse aspecto é uma vantagem. Os fazendeiros fazem monocultura, quer dizer que eles só têm um produto. Isso quer dizer que se eu comer muitos produtos, eu acabo comendo muitos minerais de muitas regiões. Naturalmente, o melhor seriam produtos orgânicos, mas, enfim, já ajuda. Hoje em dia, os cereais são divididos em três: o germe, as fibras por fora, então a farinha. E a farinha é vendida como farinha branca, o resto é vendido para a indústria dos cosméticos, para fazer cremes de pele, não sei o quê, o germe. E as fibras são acrescentadas nos cereais matinais para que você não tenha problemas. Isso é bobagem. Nós precisamos as fibras ao mesmo tempo no corpo que os outros elementos de nutrição. Porque a fibra faz com que o bolo alimentar passe bem pelo intestino, o movimento peristáltico, e, em segundo lugar, segura o nível de açúcar para que não tenha picos, para que eu receba o açúcar de uma forma mais contínua no sangue. Então, ser integral é muito importante para uma alimentação. Os americanos são tão gordos e doentes como eles são, porque eles não têm uma alimentação integral. Variedade, variedade, variedade. Alguns exemplos. Como é que o café da manhã pode me ajudar? Em primeiro lugar, se eu como café da manhã, o risco de eu desenvolver doenças cardíacas é bem menor. A saber, isso aqui é o nível normal.
As pessoas que não comem de manhã têm 2,5 vezes mais o risco do que pessoas que comem de jejum. E também têm o maior risco de não sobreviver quando tiverem um ataque cardíaco. Então, por que, temos que comer café da manhã? Em primeiro lugar, o nosso metabolismo tem um nível mais alto de manhã. É por isso que queremos tomar esse jejum de manhã, porque nosso corpo precisa de energia. Em segundo lugar, não somente nós conseguimos a energia para o corpo, mas também o café da manhã nos ajuda em nossas doenças. Se a energia do café da manhã é usada, então a gente não fica gordo. Vocês sabiam que podemos dar a mesma alimentação, a mesma comida para duas pessoas diferentes? A primeira pessoa costuma comer isso no seu café da manhã e na refeição depois, e o outro come no almoço e na janta. O mesmo prato. A pessoa que come isso para o almoço e para o jantar fica gordo, enquanto que se ele comer para o café da manhã e para o almoço, ele não ficaria gordo. A mesma quantidade de comida. Então, como o café da manhã é muito importante também para o sistema imunológico. As vantagens são uma resolução de problemas mais eficiente, isso é lógico, na verdade, memória mais aguçada, melhor fluência verbal, vai poder se concentrar por mais tempo, você vai ter um melhor humor, um melhor desempenho escolar. São vantagens consideráveis. E variedade, muitas frutas e verduras. Muito bem, o que, eu faço com os diferentes grupos? Cereais. Agora, pensem por um momento. Ah, temos trigo, o que mais? Temos arroz, cevada, e já para por aí, na maioria das pessoas. Em outros países onde não há cevada, é trigo e arroz. É por aí, é só disso que as pessoas lembram. Existem muitos tipos de cereais. E o que você pode fazer com isso? Muitas coisas. Cevada. Barley. Das ist Gerste. Cevada. Milho. Todos esses tipos de cereais. Cada um é diferente, cada um tem uma textura diferente, um sabor diferente. Você pode fazer coisas diferentes com cada um. Com o painço, você pode fazer comidas mais picantes, ou também sobremesas, panquecas, muitas outras coisas. Painço é uma alimentação fantástica. Pergunte para qualquer passarinho. É um bom substituto do ovo. Você pode fazer panquecas, omeletes, rico em ferro. É um cereal alcalino. Pessoas idosas comem muito painço. A minha esposa ama painço como papa para o café da manhã. Eu odeio papa de painço para o café da manhã. A minha esposa ama como papa com coisas doces em cima. Mas eu não. Mas panqueca? Sim, por favor. Eu como a mesma coisa, mas preparada de uma forma diferente. Cada pessoa tem o direito de comer da forma em que gosta, não é verdade? Enquanto estiver comendo, sim ou não? Previne artrite. É rico em lecitina. Isso ajuda na digestão. E faz bem para o cérebro, portanto, também para pessoas idosas. Tente fabricar coisas com painço ou como substituto da manteiga. Coloque lá painço, um pouco de sal, alguma coisa amarela, pode ser a ponta de uma cenoura, água, jogar no liquidificador, pronto, você vai ter um patê de painço. E essa vai ser a aparência aqui embaixo, um gostoso patê, o sabor é neutro. Eu posso colocar uma coisa doce ou salgada em cima, não importa. Aveia é o segundo cereal mais digerível. Assim, comer aveia para o café da manhã é uma das melhores coisas. Por quê? Porque é muito rica em fibras solúveis. E são essas que seguram o açúcar. Ou seja, uma criança ou um adulto que vai para o dia com aveia constantemente tem glucose no sangue por muito tempo. Então, mueslis e granolas e companhia, isso é o melhor. E aveia, naturalmente, também é o seu substituto de ovos. Tudo. Digamos que nós coloquemos no liquidificador
leguminosas, o liquidificador, acrescenta aveia, aí você vai poder fazer panqueca. Muito bom substituto do ovo. Centeio, um cereal muito bom, rico em vitamina B, as vitaminas do grupo B. Se chama esse o cereal dos músculos. Aqui nós temos um muesli, é feito de aveia, nozes, uvas passas, então sementes de abóbora, o carocinho da abóbora, é isso? Isso, você tem que me ajudar. Homens, não façam essa careta. A semente de abóbora é o número um para prevenir o câncer da próstata. Semente de abóbora é o único produto natural que comprovadamente reduz o inchaço da próstata. É? Homens, não façam careta. Sejam agradecidos e comam muito. E o sabor é bom no muesli. Muito bom. Depois você vai gostar tanto que não quer mais parar. Pode acrescentar um pouquinho de coco ralado. E se você quer que seja um pouco mais leve, bem, então deixe o coco de fora. Semente de girassol, gergelim. Esse seria um muesli com o qual você pode ir para o dia. Granola. A maior parte das granolas que você compra por aí são banhadas a óleo. Muito óleo. Qual que é o óleo que eles geralmente usam? Óleo de semente de girassol, óleo oxidado, não é uma boa ideia. Portanto, aqui você pode fazer uma granola com aveia em flocos, sementes de seja lá o que for. E em vez do óleo, acrescente duas bananas maduras, algumas tâmaras, sal. E que tipo de sal? Marinho não refinado ou do Himalaia, obrigado. Água e também baunilha natural. Misture isso e essa atua como se fosse a cola. Misture para a forma e poste isso em temperatura baixa, 130 graus. Então você vai ter uma granola bem crocante. Uns gostam de alguma coisa mole para o café da manhã. Outros já algo crocante. É assim que eu gosto. Algo crocante, aí eu fico feliz. É assim que somos todos. Arroz, olha só, arroz refinado, tem 80% menos de B1, 40% da B2 e 60% da B3. Então é melhor usar o não refinado. Mas não é o fim do mundo se você de vez em quando usa algo refinado. Se a comida, no geral, for integral. Então não fique fanático. O arrozinho branco também pode ser comido de vez em quando. Se o arroz estiver meio mal cozido, duro, então amoleça-o para que ele fique mole durante a noite e depois cozinho, daí ele não fica mais tão problemático como os outros. Você pode fazer outras coisas com arroz também. Usar de recheio, acrescentar algum patê e assar, e assim por diante. Todo tipo de truques. E também trigo, interessante. Hoje em dia parece que todo mundo é alérgico a trigo. Já ouviram falar nisso? A metade das pessoas. Alergia do glúten, alergia disso, daquilo. É estranho? O que diz a Bíblia sobre o trigo? O trigo era o padrão. Jesus Cristo nasceu aonde? Betlehem, cesto de pão. Ele partiu o pão. Ele distribuiu o pão. Pão, pão, pão. O que nos serão seguros no fim dos tempos? Pão e água. Mas, se alguém tiver alergia contra o glúten e aquela alergia, então só vai sobrar a água. Só a água. Que problema? A maioria das alergias são alergias secundárias do leite. E um bom pão, bem, não se deve desprezar. Um pão integral simples, um quilo de farinha integral moída em pedra, 10 gramas ou uma colher de sopa de fermento, também sal, alguma coisa doce para que o fermento possa estar bem ativo,
Pode ser até açúcar. Açúcar de cana. Também açúcar refinado, não faz diferença. Por quê? Porque o fermento consome tudo. Ele desaparece em forma de gás. Então, só é um combustível. Mas se você quer ficar mais saudável ainda, para que o fermento deixe um bom produto final, você pode colocar uvas passas, triturá-las no liquidificador, mesmo a maçã para servir de combustível. Mas pode ser também mel, melado, não importa. Então, misture para que o glúten se desenvolva, para que fique como um chiclete, deixar crescer e então assar. Se o glúten não se desenvolve, então todo o gás escapa. Aí, enquanto assa, o pão murcha. E o que, que você pode fazer com isso? Jogar no seu marido. Ou pode construir uma casa, alguma coisa assim. Porque aí você vai ter que pegar uma motosserra para cortar uma fatia. Se você fizer direito, esse é um pão irrepreensível, é fácil para fazer. Hoje em dia, algumas pessoas pensam que um pão integral, com I maiúsculo, tem que conter toda a sua despensa. Não é verdade. Um pão saudável é comido junto com alimentos integrais. Essa é a aparência de um pão, aqui à direita, quando tem mais trigo. À esquerda, quando você acrescenta outros cereais, a densidade aumenta. Assim você pode escolher a textura do jeito que você quiser. Mas um pão integral é uma coisa bem joia. Leguminosas. Existem muitas leguminosas e muitas coisas que você pode fazer com elas. Mas, infelizmente, os legumes têm supressores enzimáticos. E é por isso que elas continuam sementes vivas enquanto você guarda elas. Agora, o que você tem que fazer com esses supressores enzimáticos? Se uma planta quiser crescer, isso aí tem que ser eliminado. Quando uma semente se incha, quando chove, aí todos esses supressores enzimáticos são dissolvidos e quando vão embora, o que acontece então? Então cresce. Cresce. Tudo é utilizável quando esses supressores saíram. Assim, coloque as leguminosas de molho. Especialmente pessoas que serão sensíveis, coloque de molho. E o que, que se faz com a água que ficou amarela ou marrom? Se joga fora. E muitas pessoas dizem, não, mas agora eu estou jogando fora a coisa boa. Não, porque agora ela pode crescer. Para poder crescer, a planta tem que ter os bons nutrientes, não tem? Você não vai jogar fora o bom, mas os supressores. E esses supressores também inibem nossas próprias enzimas. E por isso, se você constantemente come leguminosas que não foram colocadas de molho, e onde a água foi trocada várias vezes, essas leguminosas vão chegar no intestino grosso, não digeridas. E as bactérias então digerem com muito o quê? Gás. Então se torna uma história explosiva. É por isso que as leguminosas têm uma reputação ruim. Então, fique trocando a água e coloque-as de molho pelo menos 24 horas. Pode até ser mais. Quanto mais sensível você for, mais tempo. Jogue fora a água constantemente. Agora, se eu estiver com fome, não vou querer esperar 24 horas. O que, que eu faço então? Coloque de molho e depois congele. Ah, mas isso danifica os nutrientes. Você conhece esse tipo de argumento. Mas faça um teste. Tire do freezer, deixe descongelar e plante. O que, que acontece? Cresce? O que, que acontece na natureza? Com a semente da leguminosa. O que acontece lá? Ela é congelada e depois? Ela volta a crescer depois do inverno. Assim, leguminosas podem ser congeladas sem problema. Então, você pode fazer tudo isso. Muito simples. Tire do freezer, coloque no liquidificador. Você pode fazer cremes, molhos, panquecas, qualquer coisa com elas.
pode fazer maravilhas com as leguminosas. E nós não precisamos ter nenhuma explosão nesse processo. Feijão soja é um feijão alcalino, rico em cálcio, potássio, fósforo, ferro, 5 vezes do queijo e 2 vezes de carne. É o que nós precisamos. Os valores mostram, é disso que nós precisamos. Tofu é quase integral, é por assim dizer integral. É uma comida excelente. Mulheres na Coreia não têm problemas na época da menopausa, porque elas comem muito tofu, porque nele há fitoquímicos, esteroides, fitoesteroides, e não pense que esses são estrogênios femininos, é por isso que nós vamos ficar um pouco alterados quando os comemos. Isso não é verdade, os chineses ainda têm a mesma fertilidade que antes. Isso não é verdade. Se trata de um fitoestrogênio, fitoestrógeno, que não deve ser confundido com o estrogênio normal. Tofu, muito saudável. Você também pode fazer maravilhas com tofu. Pode fazer uma maionese de tofu, e o sabor do tofu é de ar. E é por isso que é uma alimentação perfeita. O que você colocar no tofu, esse vai ser o sabor dele. Se você quiser fazê-lo salgado, ele fica salgado. Se doce, doce. É neutro. Essa é a melhor coisa. Coloque um pouco de sal de cebola, um pouco de alho, limão e um pouco de coisa doce. Então pronto, um abraço. Uma omelete, um pouco de tofu, farinha de arroz, também pode acrescentar um pouco de caju, água, sal. E seja qual for o tempero que você escolher, coloque alguma coisa que o torne amarelo, o olho também tem que comer. Um pouco de cenoura, e assim fica amarelo. Aí você vai ter omelete. E como recheio, o melhor que você tiver, junto com batata frita, fritada em que óleo? Óleo de oliva. Óleo de oliva e uma boa salada, aí a rainha pode vir comer aí com você. Cheesecake de tofu. Um pouco de agar-agar para que fique grosso, ou MS, se vocês conseguirem isso aqui. Um pouco de tofu, suco concentrado. Se você tiver de abacaxi, por exemplo, um pouco de mel, limão, coloque na forma e um abraço. Cheesecake quente, cheesecake frio, todo tipo. Waffles você pode fazer com feijão soja, é só colocar no liquidificador e tem um ferro de waffles. Você pode fazer quiche com tofu. Tudo pode ser substituído com esse produto. Realmente é fantástico. Um pouquinho de caju, um pouquinho de tofu, suco de limão, cebolas e assim por diante. Orégano, manjericão, um pouco de alho e lá vai o quiche maravilhoso. Não despreze o feijão também. Você pode aprender muito com os mexicanos. Tudo que tem que ver com o feijão. Aí também brotos para saladas. É fantástico. Amendoim, grão de bico, chickpeas, em espanhol garbanzo. Com esses grãos você pode fazer molhos, tem que deixar de molho na água antes, liquidificador, pronto, colocar num recipiente, tempero, isso daquilo, cozinhar e pronto, fica grosso. Como mágica, fica grosso. Acrescente um pouco de limão e você vai ter uma maionese. Alfarroba, você vai ter que se acostumar com ela e depois disso você vai conseguir se acostumar com o chocolate de volta. Pode usá-lo como substituto do chocolate. Você pode fazer substituto de molho de chocolate usando tâmaras. Aliás, tâmaras são excelentes. São muito, muito doces, mas têm muita fibra. É por isso que elas são tão tenazes. Agora, esse açúcar não vai tão rápido para o sangue, ele vai devagar. A tâmara é um ótimo adoçante. Talvez vá precisar de um tempo para se acostumar, mas depois, excelente. Com ela, você pode fazer molho de chocolate e tudo que você imaginar. Você vai poder fazer patês,
salsichas, há tantas possibilidades, é fantástico, com um pouquinho de manjericão e cebolas picadas, patês e assim por diante. Hoje em dia, também se pode comprar essas coisas. Nozes e sementes fazem os melhores molhos de caju. E assim por diante, de nozes, se faz molhos fantásticos. E se você já cozinhou alguma coisa para o almoço, acrescenta um pouco desse molho, esse molho de nozes, então de repente a comida fica mais saborosa, fica com um sabor assim de estrogonofe, muito fantástico. Ou, se você não tem medo da barriguinha, um pouquinho de creme de coco, ou coco ralado. Aí você faz o Thai. Já fez Thai? Conhece? Coloca um pouquinho de cárida, do bom. Porque existe o ruim também. Se ninguém olha o ruim e se alguém fica olhando o bom, tem um sabor fantástico. Se pode na fogueira lá fora, assar e tostar coisas, você também esqueça, vamos depois, quem sabe, voltar a falar sobre isso. Meu cérebro já não está mais aguentando o tranco. Várias coisas. Coco se pode utilizar como substituto e dar sabor à comida. Maionese de noz com caju, excelente. Um pouquinho de cebola e assim por diante. Suco de limão faz uma maionese fantástica. Agora pense comigo, uma maionese que se compra. Do que é feita a maionese? Ovos. Qual parte do ovo? A gema do ovo. O que, que tem a gema do ovo? Mais do que todos os outros artigos de alimentação. Colesterol. E a proteína que está aí dentro também é a proteína com maior índice de colesterol. Já duas coisas negativas. O que mais tem na maionese? Óleo. Que óleo? Óleo de sementes de girassol. Poliinsaturado e oxidado. Muito dele. Com ovos. E o que mais? Vinagre, minha gente, isso é um abuso? Isso se chama alimentação? Isso é terrível. O vinagre permanece ácido até que ele seja neutralizado no fígado. Então todo o sistema fica acidificante. Se você consumir vinagre, enquanto que o vinagre é um lixo da atividade bacteriana. Quando as uvas apodrecem, o que sobra? Vinho. E se apodrece totalmente, você tem o quê? Vinagre. É o lixo, é o último produto do processo de apodrecimento. Enquanto que frutas têm que ácido? Ácido cítrico. Citric acid. Ácido cítrico, é isso mesmo? Acho que sim. Ácido cítrico. Um ácido orgânico que já é processado no intestino. Não atrapalha em nada a nutrição. Muito bom. Então use suco de limão. Adapte-se. No começo, talvez, alguns tenham que se acostumar, mas é muito melhor que o vinagre. Nunca use o vinagre, sempre limão. Aqui nós temos uma maionese que tem sabor fantástico. Melhor que o sabor da maionese que se compra, é a minha opinião. E eu provei dos dois lados. O sabor é melhor, é saudável. Assim eu posso pegar duas ou três vezes salada de batatas e não tenho que ter nenhuma consciência pesada. Não é bom isso? Por que não? Esse molho pode ser usado em pizzas, colocar no forno, aí não vai precisar comer aquele material borrachudo, que é indigesto. Isso aqui é bem digerível e é um substituto excelente. Lasanha, aqui com tomate, cebola e você quer acrescentar algumas lentilhas, não muitas. E esses cremes e molhos aqui, ou de leite de soja, você pode fazer um molho bem simples, leite de soja,
Você cozinha ele, acrescente um pouquinho de maisena para que engrosse, um pouquinho de sal de ervas. Aí faz uma lasanha com um pouco de talharim e com os tomates e outras coisas lá dentro. Coloque o molho por cima, pode ser um molho de caju ou um simples molho de soja. E finalmente asse. Fantástico! Melhor que qualquer lasanha gordurosa que você possa comprar. E não esqueça a semente de abóbora, muito rica, semente de gergelim, tahine, pode usar como patê, junto com mel, aí fica muito bom, muito gostoso, como um doce, uma sobremesa, ou também com alguma coisa salgada, sésamo, alguma coisa salgada, muito gostoso. Também pode se acrescentar gergelim a vitaminas, vitamina de frutas com um pouquinho de semente de gergelim. E muitas frutas e legumes na alimentação. E variedade, variedade, variedade. Não coma só maçãs e bananas, porque todas as frutas são um pouquinho diferente. Melão, mamão, laranja, a maioria dessas coisas podem ser caras, mas nós gastamos tanto dinheiro para coisas inúteis. Compre uma coisa uma vez que seja saudável e gostosa. Portanto, essas são as frutas. Essa é a aparência quando você tem essa variedade. É uma delícia. Vocês têm aí frutas de acordo com a estação, uvas, maçãs. E geleia é melhor do que nada. E verduras, nós infelizmente precisamos de verduras. Crianças, lamento, mas vocês precisam de verduras. Por quê? Porque elas contêm substâncias que lutam contra as doenças. Então, considerando as variedades, o verde escuro. Mulheres, se vocês veem verde escuro, pensam em quê? Cálcio. Ah, ok, aqui está meu cálcio. Verde escuro, cálcio. Tem que ser automático. Batatas, abóbora, agrião, espinafre, aspargo. Essas são as substâncias que contêm cálcio, esses verdes escuras, pimentão, salsão, pepino, alho poró. Aqui está a elite das verduras. E homens, lembrem-se que o tomate está em segundo lugar para a próstata. Então, homens que queiram ter uma próstata saudável, elimine o leite em primeiro lugar. Em segundo lugar, traga a semente de abóbora. Em terceiro lugar, apareça com os tomates. Coma muitos tomates. Maçãs, número 9, banana, uvas brancas, grapefruit, kiwi, uvas vermelhas, laranja, ameixa. Em segundo lugar, não jogue fora. E morango. Essas são as top 10. E as próximas 100 também fazem bem. Aí o top 10 dos vegetais, em décimo lugar milho, milho verde, cebola, pimentão vermelho, red peppers, não, isso em alemão é, não, não é beterraba, é aquele grandão, pimentão, pimentão, isso mesmo, beterraba, brócoli, brotos de alfafa, alfa-alfa é número 5, couve de Bruxelas, espinafre, couve e alho. Couve é tão simples. A couve cresce até no inverno e na neve. Você vai poder pegar a couve. A couve é muito fácil plantar e colher. Pode ir em frente. Esses são os ativos químicos que encontramos na natureza. Singrina, por exemplo, na couve de Bruxelas. E aqui todas estão. Hoje em dia, isto é uma grande ciência. Nós precisamos de nossos legumes. E aqui nós vemos para a prevenção do câncer que os campeões são cebola, repolho, alcaçuz, que pode ser usado como chá também, feijão soja, gengibre, cenoura, salsão, chirivia. Alcaçuz, licorice em inglês. Você pode fazer chá com ele. Tem sabor de nada a não ser depois que você já bebeu. E aqui são os alimentos com força média,
e por fim os moderados. Quem tem uma alimentação assim deveria ter uma vida saudável. Aprendam com outros, emprestem livros de receitas. Veja lá o sabor que você gosta, tire o que você não gosta, faça sua versão personalizada, um experimento na sua vida. Você tem que se divertir com isso. O sabor tem que ser bom e tem que ser gostoso. Troquem receitas e vocês vão ver que vão ficar mais saudáveis, mais felizes, ter mais energia e realmente vale a pena. Muito obrigado.